O pavão é uma ave da família dos fazões. É uma das mais lindas e exuberantes aves que existem. Porém, somente o macho é colorido e exuberante. É originário da Índia e alimenta-se de insetos, sementes e frutos. Pesa de 4 a 6 quilos e a fêmea põe entre 3 a 12 ovos numa ninhada.